Olá a todos amigos e seguidores da Max Motos Guarulhos. Apresento aqui para vocês X-Max 300 2526 na Max Motos. Vamos lá para as diferenças da X-Max 250 para 300. X-Max 300 27 cavalos de potência, X-Max 250 22 cavalos de potência. Olha só que linda essas cores que a Yamaha X-Max 300 trouxe para o mercado brasileiro. 2026 X-Max 300 na cor cinza brilhante. X-Max 300 2025 modelo 26 marrom fosca. Ela também tem na opção preta com a roda azul, a marrom aí com a sua roda preta e a cinza com a sua roda dourada. Diferenças de uma para outra: painel mudou, ela agora já vem com a bolha eletrônica. E você que está procurando aí Yamaha 300 X-Max, consulte a Max Motos. Pegamos a sua scooter na troca ou outro tipo de motocicleta. Conte comigo, o meu nome é Alexandre, eu sou vendedor da Max Motos e o meu WhatsApp é 946602011. Max Motos Guarulhos, 25 anos no mercado, oferecendo a melhor qualidade em atendimento e uma boa avaliação na sua motocicleta. Conte comigo, conte com a Max Motos. Muito obrigado, um grande abraço, valeu!